Praça, aliás, uma cidade sem praça é uma cidade sem vida, porque uma cidade ela não se compõe de prédios, ruas, existem praças para o quê? É o lazer, onde as pessoas podem conversar, podem discutir, é aqui que surgem todo o movimento político, esportivo, cultural. Então a praça é um logradouro democrático, onde nesse momento nós podemos criar uma ideia e levar essa ideia para a população. Ah, o que está legal aqui falando como cego é o calçadão, que tiraram aqueles petit pavé e botaram esse piso aqui, né? Então deu uma melhorada, ainda não é aquela Brastemp, como diz o outro, mas deu uma melhorada boa já. Precisa melhorar é o telefone público, né? Telefone público, alguns postes de ferro, assim, de marca estacionamento proibido, tal, pare, que não devia estar na calçada, né? A praça é o centro de tudo, o coração de tudo, né? Aqui começou a sociedade, a cultura da cidade, o modo de pensar da cidade. Tem até um aspecto religioso, um aspecto social, um aspecto comercial e também um aspecto filosófico. Então a praça, ela representa muito e eu sempre digo que a maior obra da cidade de Criciúma é a sua praça central. Não no aspecto físico, né? Mas na sua importância sociocultural, na sua importância histórica. Né? E assim, ela tem uma importância tão grande que tudo foi fundamentado aqui. A vida social, a vida religiosa da cidade, o comércio. Então imagina uma praça que significa tudo isso para várias gerações. Eu nasci. Me criei, né, passei toda a minha infância, minha juventude, naquele casarão ali, onde é a Casa Londres. Aquele casarão ali tem uma história muito linda na cidade. Foi ali que o meu saudoso avô se ensinou nas Pulini. Então, segundo o prefeito da cidade, na década de 30, teve uma visão muito linda. Da sacada, ele olhava essa área aqui, uma área enorme. O pessoal jogava bola de pau, futebol de campo. Aí ele chamou a minha avó e falou, ô Bote, que era o apelido da minha avó, né? Florença Besbar Naspolini, e disse, eu vou construir uma praça aqui nesse local. E a nona, bah, legal. Inicialmente, ele começou a visualizar a área, ver o que podia fazer. E começou a correr com abaixo assinado, né? Para pegar um abaixo assinado para construir a praça. Bom, resumindo, ele foi ameaçado de morte. Porque já pensou acabar com o campinho de futebol, com o campo de bocha, onde aquela talianada se encontrava após as missas aqui na Matriz São José. E vem uma pessoa aqui, porque é o prefeito, acha que pode acabar com tudo e não estava aceitando. Foi muito assim, muito discutido. Até que deu certo. Deu certo, ele começou a projetar, começou a construir a praça. Inclusive, a nona falava que determinados canteiros da praça levavam o nome de cada família, o que deve ter agradado a muitos, né? E aí o sonho dele foi realizado.
Porque a praça ela atrai o quê? O cinema, porque nós tivemos dois cinemas muito próximos aqui, as igrejas, né? Os paróquias, os escritórios, o comércio ela se instala ao redor da praça, o shopping. Por quê? Porque é a concentração da população. Inclusive é muito mais fácil dizer assim, vamos lá para o centro da cidade? Vamos. Vamos lá na Praça Nereu Ramos? Vamos. Então você já tem um motivo para vir para o centro. Os aposentados aqui, que estão sempre aqui na praça, tiveram uma segregação muito forte. Uns estão aí na praça desde o início que ela foi, né, implantada aqui. Então isso veio com o pessoal idoso, atingiu os adultos, a juventude, a criança. Então o fundamento dela justamente ela personifica a cidade. Você quer conhecer Criciúma, o que ela é, o que ela pensa, o modo de ser do crescimento, você só vem na praça. Aqui você conhece toda a cidade. A função da praça ela é congregar, né? Ela reúne valores, ela agrega valores, ela difunde cultura, né? Tudo acontece aqui. Você pode ver manifestações culturais, políticas, sociais, né? Reivindicações de tudo quanto é tipo de instituições, entidades, né? Tudo é aqui. O que eu gosto aqui na praça é ver esse arvoredo aí dando uma sombra, para um lazer, né? Para a gente ter um descanso, para refletir. Porque para mim, já que estou aposentado, tem que ter um ambiente assim, né, cara?